Qual o nome? Qual o Fala nome o nome do... pra mim. Onimusha? Esqueci o nome, cara. Bateu... Bateu com Onimusha? Space, caralho. Space, isso. Space. Daniel, tá aparecendo aqui não. Aí agora o Gus. Agora tá. PT1 ou PT3? O que, que vocês estão jogando, Daniel? PES. PES. Qual PES? Vai na Netuno, compra. Do Capitão. Vocês têm o original, né? A gente comprou semana passada. Lá vai o Netuno. Pegando cartão de crédito na bolsa da mulher. Não, nem me animo, velho. Já falei, se fosse filho. Não, cara. Ah, cara, eu sempre joguei PS, cara, mas ultimamente. Ah, de novo? Não, FIFA é de Fagot. Tô de boa de FIFA. Na verdade, eu não joguei. É de quem dá o cu. Só joguei dos 14, só joguei o FIFA com o meu sobrinho, né, com o Xbox. Ah, mas eu não tenho joguinho nenhum, pai, não tem joguinho. Louco, parece a Summer Sale, chegar lá. Peraí, que isso? O Shade mandou esse pai embora. É estranho, né, que foi pra América e falar sem ouro, né? Ah, é verdade. Eu vou dar um Game of Thrones aqui, cara. Falta dois episódios. Ih, fala pro Geeks, ó. Ah, mas é minha, pode falar. Game of Thrones, não, spoiler do outro aí. Eu dei até o oitavo, tem 10 essa temporada, né? Uhum. E já morreu alguém? Morreu pra galera. Porra. Acabou a amizade, acabou a amizade. Você deu um spoiler pra ele, não. Porra, mas qual é o episódio que não morre alguém? Nossa, então... todo mundo tem o mesmo argumento, cara. Pois é. Toda hora. Você fala isso com o Daniel, ele chama de mau caráter. Mas só tem um cara subindo na cima. O final do oitavo episódio é irado. Tá. Nossa, chega. Já passou. Ah, sim, o oitavo, sei. Aquele que tem. Eu não assisto, isso, não. Eu não assisto. Mano. Oh. Para. Eu não tenho paciência pra esse tipo de seriado, não. Não, seriado. Eu não sei nem como é que eu gostei de Senhor dos Anéis, tem esse tema parecido. Bom, era Prison Break, cara. Prison Break era bom. Prison Break eu assisti alguns episódios só. Prison Break foi muito bom. Cadê, né? Deu uma melhoradinha, né? Minha cervejinha agora, tô meio lento. Ah, desculpe. Toma aí, macera, chupa. Tô morrado, velho, relaxa. Bicho. Seu lixo. Ó, eu vou falar aqui não, hein? Seu lixão. Foda-se, cara. Véi, você não quer jogar bem, não? Sabe que ganhar o saudade, quer pegar? Saudade do Alex. Verdade. Só né, eu que saudade do Alex. Bicho é estranho. Toma outro, fica esperto. O bicho era amigo da galera, ele passava o WhatsApp. Mas bicho estranho. Tudo fazia piada de manhã, mas o WhatsApp era uma privacidade muito fora dos limites. Como assim? Tô na falta do que fazer, que eu tô fazendo caixas no papel, desenhando caixas. Igual criança fazia, tá ligado? Retângulo, fazia outro retângulo. Cara, eu tenho mania. Faz a caixinha. Tá escrevendo meu nome no papel, desenhando bolinha quando eu tô à toa. Eu normalmente faço uma coisa. Não acredito que eu morri pra Rex assim. Eu fico mexendo no meu saco. Também. Ah, que tem jogo amanhã na Copa, cara. Sua mãe. Aquela boleira. Só vai dar ela. Oh, Uruguai, Inglaterra é bom amanhã, hein?
A cara tá pequena, né? Vou mandar um dentezinho rápido pra vocês aqui. Danadinho, camperando aqui, né, danadinho? Amanhã é Uruguai e Inglaterra, em 4 horas da tarde. É, jogo Colômbia, bom. Colômbia e Costa do Marfim, 1 hora, não. Todo jogo bom pra fazer 3. Sabe um negócio que me deixou meio perplexo? Um passo de ontem? Te deixou perplexo. Goleiro tem que cara. É, velho. O goleiro é... Vai pra Real Madrid, direto. No Barcelona. Escassilha, velho. Quer dizer, Real Madrid. A gente não fez gol e o cara tá empregado. Chegou um mendigo, ele não tem emprego. Ah. Mas esse goleiro aí não é a primeira vez que ele fode um time brasileiro. Tipo, foi Brasil não, cara. 2004 ele fechou o gol contra o São Paulo, Libertadores também. Fazia do miséria nessa Copa. Sério, velho. São Paulo que é ruim pra caralho. Olha que eu joguei na Copa com o Tizinho. Que ruim, velho. Você assistiu o primeiro jogo do México? O cara fechou o gol também, velho. Porra, você faz dinheiro com ilegais? Passou o bom que eles não sabem chutar, né, velho? Ah, legal. Foi 3 ou 2 finalizações certas, assim, no jogo inteiro. É 3 esportivo, velho. Isso aí não é brasileiro. Nossa, velho, que fudeu. O negócio que o Filipão tem gosto pra caralho, velho. O Paulinho, desde o meu jogo, tá jogando bosta. O Fred, velho. Quem é Fred, velho? Eu odeio quem esse cara, é mano. Fred? E o Gustavo, Isso é verdade. Eu fechava meu vidro no esse Gustavo aí. O Jô também, não curto. Não, mas você tem que ver com o Luiz Gustavo. Tipo, o negócio dele é só ficar ali com o guarda e dar nada, né, velho? Ajudar o Davi Luiz e o Thiago Silva. O Jô não tem nem futebol pra transição. É Fred, nem véio. Tem mesmo. Ah, não, é. O Jô não tem futebol pra transição. Mas o titular é o Fred, cara. O titular é o Fred, o Jô é reserva. De reserva, mano. Terceiro reserva, sabe assim? Cara, na moral, é porque eu sou São Paulo, não, mas o Luiz Fabiano é muito melhor que o Ju. 200 mil vezes melhor que o Ju. E se eu prefiro o Luiz Fabiano que o Fred? Não, mas o Luiz Fabiano tá numa fase horrível, né? Não, tô louco, velho. Horrível, não tem. Esse ano, comparado com o que ele já foi, tava, mano. O ano passado ele tava numa fase cocôzenta. Mas esse ano ele também não machucou nenhuma vez. Ele ainda tá marcando gol pra caralho. É foda. E o cara tem. Você tá jogando muito agora. E o cara tem rodagem, né? Já participou de uma Copa do Mundo. Nada. Cara, o Brasil não tem time pra ser campeão, nem fodendo. Os dias que você foi sair mais cedo pra dormir, cara. Mas pra que, velho? Ter time se essa porra tá comprada aí? Comprada? Acho que não, velho. Como é que cara, só se comprar o juiz, velho. Como é que vai comprar uma seleção da Alemanha inteira, por exemplo? É. Da Holanda inteira. Não existe não. Cara, esse argumento que tá comprado acho que até existia, é cara, mas hoje não dá. Argumento de coxinha. Não tem como tu comprar uma seleção inteira, 20 loucos, entendeu? Não existe não. Comprar uma seleção inteira? Tô doido, hein? Pode comprar o juiz, velho. Pode comprar o juiz. A seleção inteira tu não compra. Pois é. É muito dinheiro, velho. Os caras já ganham bastante. Você acha que eles vão... Sim, os caras estão tudo milionários. Vai oferecer 1 milhão pros caras da Alemanha, eles vão rir de ti, cara. 1 milhão pra cada um, não vai dar. É só o juiz que tá pra comprar. Mete a cara, mete a cara, mete a cara. Ai. Não, o Tetas fala isso porque ele é coxinha. É coxinha. É, ele fala sem embasamento. Não tem argumento. Ah, falou seu embasado. Me lambe, seu porra. Ele vai botar no Aécio Cheira Neves. Esse chute foi bonito, hein, Giggs? Mas só porque o Bolsonaro não vai poder. É. E o Bolsonaro ia ser candidato? Ia. Ah? Ele deve estar cantando aí. Pra quê? Coitado. Perguntar isso daí quando a Dilma foi candidata, vocês votaram mesmo. Olha lá, tô desenhando a mãe do André. Até rico, até rico. Candidato a governador ou presidente? Presidente. Eu não sei onde tá o. Obrigado. Pode se querer. É que eu tô dizendo os 45 graus, depois eu arremessando a mandandra. Hoje de 45 graus. Nossa, vai demorar muito pra dizer. Tô crente. Eita.
Ah, tomei. Quantas cartolinas você tá usando aí, Dudu? Hã? Quantas cartolinas você tá usando? Tô usando só barriga. Gente, mano, boa noite. Como é que eu faço pra tirar a narração aí? Diminui o volume. Não tô achando. Commentary ali. Isso tem inglês. Decaindo, filhos da puta, tá decaindo. Ô galera, eu preciso alugar um carro. Pega o Siena ou Prisma? Qual que é o melhor? Siena. Porra. Tem mais espaço. Mas se for do Siena novo, né? E do Prisma antigo. Ah, agora. É bom. Eu não tenho essa informação. Ah, então vai de cima, né? Sim, até que legalzinho. São bem parecidos os dois, né? Ah, cara, isso tem que ver assim. É que nem o Blitz falou, se for o Prisma novo. Deve ser os dois antigos, o novo é o mesmo. Mas sendo o quê? Sendo 1.0? Cara, eu tô pesquisando, tudo assim na faixa do preço que eu quero, que a diária é 70 por dia, Siena e Prisma. Fiz merda. Siena e Prisma. Tá que pariu. Deve ser do antigo, cara. Deve ser do antigo. Em relação ao Prisma e Siena antigo, eu prefiro Siena, cara. Siena. Nossa, é melhor. Nossa, bem mais. Minha. Chutando passinha. Ah, não, velho. Nossa, os caras roubaram nosso tanque, velho. Nosso time ganhando e os caras deixaram roubar nosso tanque. Como é que chuta baixo? Opa! Eu sabia que tinha subido um negro aqui, velho. Eu não lembro. Gravidade na Terra, quanto que é? 10. Não, é 9 ponto alguma coisa. Ah, parece que é exatamente. Já vamos chutar agora, caralho. Ah, filha da puta. Não. Eu fui sem querer isso. Não sei como foi ter. 9,78. Ah, Jesus Cristo. Ah, velho, mano, que dá o 12 ali. Algum de vocês mora no Ceará aí, não? Eu sou daqui, Ceará. Respeita. Oxi. Que é isso, cabão? Com feijão com farinha. Alguém morava no Ceará sim. Quem era? Igor, né? O Vander. O Igor. Caralho. O Vander também era do Ceará, né? O Vander era de Natal, eu acho. Ah, de Natal, pode crer. É. Ou um cara que eu tô com saudade é o Boca, né, velho? Pode crer. Vou colocar ele pra Doc, hein? Trevo? Cruzes. Exato. Só você tá com saudade do Brad. De quem? Bradock. O Bradock. Ou mais um Boca, cara. Filha da Boca, puta. Gente, Boca a gente boa demais, cara. Ninguém tem contato, e-mail, tem nada dele, não? Tem nada. Depois que ele teve o filho lá. Nossa, o cara tá com a bandeira ali. Super herói. Não, eu não tô confundindo. No Battlelog? Não é o Bradock, é aquele outro que pagava o servidor. Como é que era o nome dele? É ele mesmo. É o Bradock? É o Bradock. Eu já, pode ser o Gustavo já. Né? Ah. E aquele que jogava a arma? É o Pré. É o Duda. O Duda jogava a arma. Não, também só você tá com saudade do Duda. Os caras só tiram, velho. Ah, danadinho. Era bizarro. Os caras xingavam os caras do próprio tipo do Flop Clan, ele tira. Nossa. Os caras estavam mentindo, né? Teve uns pau no cu aí. Mas. O Duda era. Matou ele, era esse. Um cara que era engraçado não tinha ponto. Só que ele não foi pouco. Ó o mito. Ai.
O vírus. Porra, eu calculei aqui. Tem esquema do vírus. Calculei aqui a força necessária pra jogar o Mano André a 45 graus. E o que não dá que a Terra começa a orbitar em volta dela. Meu cálculo foi em vão. Pô, já passou altos caras, né, velho? Vírus, quer ver mais quem? O Sniper! Nossa, Sniper! Como é que chama aquele outro filho da puta lá que jogava bem pra caralho também? Ah, é o Six? Aquele não. Esse? O rei do Transfer até hoje. Aquele que falando saiu do clã. Que saiu do clã e depois queria voltar pra só jogar competitivo, velho. Os caras que o computador queria colocar ele no clã, os caras lá deu mó briga pra esse negócio aí, como é que chama? Como é que era o nome do cara, ô? Monovi, mó piada, velho. Sim, depois falou. Tem o. Não, o Rafael? Não, o Rafael não foi do clã, não, velho. Ah, Daniel. Não, Rafael não. Como não? Eu tenho ele na Battle Log ainda até hoje. Ah, tem um amigo do Daniel, o Shinzo. Não era o Shinzo também, não. Como é que era o. Era um apelido. Não, não era o Pyrus, não, Dudu. Era um cara que é, tipo, bem antigo, cara. É bem da época do House ainda, tá ligado? Isso. O da Gorrel? Não, não é o da Gorrel também, não, cara.